Bom, Sonic Crise de Identidade. Esse mod parece interessante, hein? Bora ver o que se trata. A cara do Sonic, boladão. Bom, não sei a origem disso. Se alguém souber, me explique. Bora jogar a música. Já reagiu e já, Sukita. 3, 2, 1, go! Deve apertar tab pra distrações. Não entendi muito bem isso não, hein? Talk about low budget flights, no food or movies. Cara, background bonito, sprite bonito. Esse mod é bom, hein? Falando, mano. That's no good. Necessidade. De todos os Sonics, é isso? Maneiro, hein? Sega! Pô, a música é grande, hein? Maneiro! A cara dele mudando! Pô, maneiro, maneiro. Deveria fazer isso de novo alguma vez. Abriu coisa no menu, hein? Extras. Touchscreen. Arte. Satan Sonic Old Sprite. Logo anterior. Pá, pá, pá. Desenhos. Pá, pá, pá. Sonic que ele virava. Conceito antigo. Background. Cara pintando com o meu pinto. Essa fase que lembra muito Undertale. Tchau. Bom, recadinho. É isso, bora ver a tela de game over? 3, 2, 1, go! Bora ver o que acontece nesse game over aí, hein? Cara, curti da música, hein?
curtida a música não, curti a música. Tá virando um cachorro ali quando ele errou? Great, no more barrier. Ótimo, sem mais barreiras. Bizarrinho, hein? Mano, tem várias animações Game Over. Tem várias. Olha isso, olha isso. Ele vira o Sonic feio, mano. Olha, olha, olha. Ele vira o... Ah, muito maneiro, muito maneiro. Que isso, muito maneiro. Wake up call, guys. The Hedgehog has landed. A cada Game Over ele vira um desses personagens loucos, né? Yeah. Ó. Pô, conceito interessante do mod, hein? Yeah. Ah, esse foi que eu... No more barrier. Esse foi que eu virei. Parece, inclusive, o do... Ibama Gamer. Hey, hey, hey! Bravo. Too bad. Too bad. E o último? Let's go. A música até muda, né? Olha. No more... Pô, interessantíssimo, interessantíssimo esse mod. Muito bem feito, curti muito. Enfim, rapaziada. A live vai ficando por aqui. Já tô cheio de vontade de cagar, vou falar a verdade pra vocês.